Você já se perguntou por que Jesus ainda não veio e o que falta para ele voltar? Paulo nos dá uma palavra básica sobre a volta do Senhor e o arrebatamento dos crentes. Aqui, como uma palavra de conforto, o arrebatamento dos crentes na vinda do Senhor é mencionado de modo genérico. A respeito desse assunto, os detalhes são revelados em outros livros do Novo Testamento, tais como Mateus e Apocalipse. O que Paulo descreve em Tessalonicenses 4, 13 e 18 é a esperança comum de todos os crentes. Esse tipo de vida não é pecaminoso nem mundano, pelo contrário, é puro e santo. Além do mais, essa vida santa para a vida da igreja tem uma esperança. Por causa da queda do homem, não há esperança para a raça humana caída. A única expectativa que os incrédulos têm é a morte. A morte é o destino deles. Dia após dia, eles vivem com uma visão da sua morte e estão a caminho da morte. Portanto, a morte é seu futuro. Em Efésios 2:12, Paulo descreve a situação sem esperança dos incrédulos. Naquele tempo, estáveis sem Cristo, separados da comunidade de Israel e estranhos às alianças da promessa, não tendo esperança e sem Deus no mundo. Os incrédulos não têm esperança porque eles não têm Deus. Por estarem à parte de Cristo e viverem sem Deus, eles não têm qualquer esperança. A única coisa que os espera é a morte. Todos eles percebem isso e aceitam-no simplesmente. Por essa razão, eles não gostam de pensar no seu futuro. Na verdade, eles não têm um futuro positivo. Em seu futuro, desponta a escuridão da morte. Como os que creem em Cristo, nós temos uma vida cheia de esperança. Nossa esperança é a volta do Senhor. Além disso, nossa esperança inclui a ressurreição e o arrebatamento. A ressurreição não é apenas uma questão de vida, mas uma questão da vida vencendo a morte. Quando a vida vence a morte, isso é ressurreição. O arrebatamento é algo que vai além da ressurreição. Uma pessoa pode ser ressuscitada e, contudo, não ser arrebatada. A vida santa para a vida da igreja é uma vida com um futuro, uma vida com esperança. Essa esperança não é meramente a vinda do Senhor, é a vinda do Senhor com a ressurreição e o arrebatamento. A volta do Senhor Jesus fará com que a ressurreição e o arrebatamento ocorram. Como já enfatizamos há pouco, a ressurreição e o arrebatamento são ambos ligados à vida. Hoje a vida é nossa possessão. Temos a vida, estamos na vida e desfrutamos a vida. Contudo, estamos aguardando a vinda do Senhor e sua vinda trará a ressurreição e o arrebatamento. A ressurreição, naturalmente, é para os que morreram. Hoje vivemos uma vida santa para a igreja. Se o Senhor retardar sua volta, todos nós, por fim, dormiremos, isto é, morreremos fisicamente. Todos os crentes que morreram estão aguardando a ressurreição. Se vivermos até a volta do Senhor Jesus, não precisaremos de ressurreição. No entanto, ainda precisaremos do arrebatamento. Além disso, aqueles que morreram precisarão ser ressuscitados e arrebatados também. Todos os crentes, tanto os mortos como os vivos, precisam do arrebatamento. O arrebatamento, portanto, é na verdade o fim da nossa vida na Terra. Isso significa que a conclusão da nossa vida não é a morte, nem a ressurreição é o arrebatamento. De acordo com o costume dos mestres cristãos, a palavra arrebatamento significa ser tomado, conforme aconteceu com Enoque e Elias. 1 Tessalonicenses 4:17, Apocalipse 3:10 e muitos outros versículos, todos eles se referem ao arrebatamento, aos crentes serem tomados para os céus. No Novo Testamento, o arrebatamento é um assunto importante. Ele nos diz que os vivos, juntamente com os crentes que morreram e foram ressuscitados, serão tomados para se reunirem com o Senhor nos ares. Nesses versículos, Paulo não prossegue para explicar os detalhes. O que ele diz aqui pode ser comparado a um professor de primeiro grau dando a seus alunos alguns princípios básicos de matemática. Na verdade, o arrebatamento não é uma questão simples. Por essa razão, tem havido muitos debates entre os mestres da Bíblia a esse respeito. A intenção de Paulo é dar aos novos crentes um conceito básico da esperança de nossa vida cristã. Ele quer impressioná-los com o fato de que a vida cristã, que é uma vida santa para a vida da igreja, tem uma esperança. Por isso, essa vida é absolutamente diferente da vida sem esperança da raça humana caída. A esperança da vida cristã é a volta do Senhor, e essa esperança inclui a ressurreição e o arrebatamento. No versículo 13, Paulo diz: "Não queremos, porém, irmãos, que sejais ignorantes com respeito aos que dormem, para não vos entristecerdes como os demais, que não têm esperança."
As palavras "aos que dormem" referem-se aos mortos. A morte dos crentes é considerada tanto pelo Senhor como pelos apóstolos como um sono. Talvez na época em que Paulo escreveu essa epístola, alguns dos crentes em Tessalônica tivessem morrido. De outra forma, não haveria razão para Paulo escrever sobre esse assunto. No versículo 14, Paulo continua: "Pois se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, trará juntamente em sua companhia os que dormem." Crer na esperança descrita aqui inclui crer na ressurreição do Senhor. Todo aquele que não crê na ressurreição de Cristo não crerá nessa esperança. Mas se cremos nessa esperança, isso indica que já cremos na ressurreição de Cristo. Alguns podem referir-se ao versículo 14 dizendo: "Quando os santos morrem, eles vão para o céu, e quando o Senhor Jesus voltar, ele os trará do céu consigo." Interpretar o versículo desse modo é negligenciar sua primeira metade, onde nos é dito que Jesus morreu e ressuscitou. Isso, é claro, refere-se à sua ressurreição. Se os santos mortos já estão no céu, e se o Senhor os trará consigo do céu quando ele vier, então os santos mortos não precisam da ressurreição. Os versículos 15 e 16 os ajudarão a entender o que quero dizer. "Ora, ainda vos declaramos por palavra do Senhor isto: nós, os vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo algum precederemos os que dormem. Porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro." Por favor, prestem cuidadosa atenção à palavra "ressuscitarão" no versículo 16. Se os mortos já estão no céu, que necessidade há de que ressuscitem? Se eles de fato estão no céu, não precisam ressuscitar. Além disso, eles não precisam ser arrebatados ou tomados pelo Senhor. Sua única necessidade seria descer do céu com o Senhor Jesus. O fato de o versículo 16 dizer que os mortos em Cristo ressuscitarão indica que eles devem estar em algum outro lugar, menos no céu. No versículo 15, a palavra grega traduzida por "vinda" é parousia, presença. No versículo 16, as palavras gregas traduzidas por "palavra de ordem" podem também ser traduzidas como "grito de comando", como um toque de reunião. A trombeta de Deus é a última trombeta, uma trombeta para reunir o povo redimido de Deus. No versículo 17, Paulo prossegue: "Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles, entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor." De acordo com esse versículo, tanto os crentes mortos como os vivos serão tomados pelo Senhor. Primeiro os mortos serão ressuscitados, e então, juntos, seremos tomados para um encontro com o Senhor nos ares. O filho varão em Apocalipse 12: "Os vencedores serão tomados, arrebatados ao trono de Deus no terceiro céu, antes dos últimos 3 anos e meio da grande tribulação, como está escrito em Apocalipse 12, 56 e 14. Aqui, a maioria dos crentes será arrebatada aos ares no tempo da vinda do Senhor. Então, como vimos, a resposta à pergunta "por que Jesus ainda não voltou?" é complexa, mas Paulo nos oferece uma chave fundamental para entender o plano divino. A volta do Senhor e o arrebatamento dos crentes são eventos aguardados com grande expectativa, mas dependem de muitos fatores que ainda precisam se cumprir. Portanto, enquanto aguardamos, é essencial vivermos de acordo com os ensinamentos de Cristo, espalhando amor, fé e esperança. Mantenham-se firmes e preparados, pois quando o momento chegar, será um acontecimento grandioso e transformador. Fiquem vigilantes e perseverem na fé.